Fábio Canaia. Zé Bento. Ah, Zé Bento. Esse caio é um perigo, né? É. Veneno, né? Isso é bom fazer pinga. Ah, aí. É? Aí nós nunca por aí tempo, aí joga fora tudo. Fazia quanto antigamente? Antigamente, né? Fazia uns 200 quilos por semana. E hoje faz quanto? Ah, agora não faz mais com uns 80 quilos, 90. Por quê? Não vende? É. Ah, se fizer muito, não vende. Se fizer muito, não vende. Depois não tem quem faça mesmo. Vai mais, né? Lá de cá não vai? Aqui, viu? Se fizer muita coisa, rebenta. Às vezes lá não rebenta, né? Aqui rebenta. Aqui se pegar de dois aqui, o tipo de história. Só um pouquinho mais só para ver. Vai. Só fazer a... Isso, só faz assim, né? Fazer com quem vai, mas não vai. O Carlinhos chega que hora? Quanto tempo leva isso? Quanto tempo? Aí eu fico em casa. Isso aqui daqui a pouco eu vou tirar esse, pôr outro mais verde. Depois que deixar meio murcho, depois que vai ser. Vai. Aí demora.